Eu sou Terezinha Guilhermina e eu sou de uma família de 12 irmãos, onde 5 são deficientes visuais. E Deus providenciou para mim uma menina que insistia em me bater. Como eu enxergava pouco, ela era bem maior que eu. Eu só vi ela quando estava muito perto. Eu tinha perda superior a 95% da visão. Então, para não apanhar, eu corri. Foi assim que eu descobri que eu tinha talento para correr. Tinha que correr rápido, senão apanhava muito. Eu quero convidar você a participar do Jesus Power Hour do dia 7 ao dia 18 de setembro nas Paralimpíadas no Rio. Jesus é para todos, para mim e para você. Vamos lá!